Oi, pessoal. Acabou agora a eleição da presidência da Câmara e, em seguida, a posse do novo presidente Arthur Lira, apoiado por Bolsonaro, ele simplesmente anula a eleição dos demais cargos da mesa e cancela o registro do bloco da oposição. Isso é um sinal claro de como vai agir esse novo presidente da Câmara nas questões mais importantes aqui da casa. Um método autoritário, passando o trator na oposição. Nós vamos reagir, vamos à luta, vamos fazer de tudo para reverter essa decisão. Porque a solução política é respeitar o voto que já foi dado e que está na urna por todos os deputados. Então nós vamos continuar lutando. Aqui não vai ser uma casa do bolsonarismo, vai ser uma casa de luta. E nós estamos aí para isso.